E aí, como é que tá a tua vida? Olha, presta atenção, começou mais um Voz das Ruas, ao vivo pelo portal Guará.com e para todas as plataformas da TV Guará. Seja bem-vindo ao programa de experiência completa. Muito obrigado pela sua audiência e vamos botar para viver essa segunda-feira sensacional, cheia de atrações. Ó, hoje teremos a cobertura completa, exclusiva da Parada Gay 2018, LGBTQ, na verdade. Foi incrível e tem a versão proibidona que já tá no ar nesse momento no portal Guará.com. Depois do programa, lá da encheção de saco do horário eleitoral, você vê aí a cobertura completa, grande e extensa com relação aí à Parada Gay. Foi sensacional. E também, hoje no final do programa, você vê a parte que dá pra empurrar na televisão. Beleza? Fechado? Então assiste aí que vai ser muito bom. Mas vamos ao jornalismo mais dinâmico da televisão do Maranhão. Ó, aqui no estado teve incêndio também, viu? Logo hoje, no final de semana, teve o farol da educação no interior e hoje um foco de incêndio lá no sítio Natureza. Confira agora com Mariana Dias. O incêndio começou por volta de 9 horas da manhã em um terreno baldio que fica na entrada do sítio Natureza, região de São José de Ribamar. Por volta das 9h30, a equipe do Corpo de Bombeiros chegou ao local e conseguiu controlar o fogo, que já estava bem alto. A rua tem casas e comércios e a população ficou assustada com a velocidade que o fogo se alastrou. Há 2 semanas, outro incêndio foi registrado bem próximo a esse local, num terreno da polícia. Segundo o Corpo de Bombeiros, o clima seco propicia esse tipo de ocorrência. A orientação é que a população evite queimar lixos em terrenos baldios. As pessoas utilizam muito desse meio para fazer a limpeza de terrenos baldios, né? E causando um transtorno muito grande para a população. Então a gente é acionado bastante nesse período. E a gente orienta para que as pessoas não utilizem isso por causa da fumaça, né, que é muito prejudicial, causando problemas respiratórios para crianças e pessoas. Ó, e nesse final de semana lamentável de incêndios, né, no Brasil, principalmente no Rio de Janeiro, aqui o farol da educação também teve danos pelas chamas. De onde é? Elinalva Cardoso informa para você. De acordo com a Secretaria de Estado da Educação, o incêndio que atingiu o Farol do Saber na cidade de Cidelândia, a 640 quilômetros aqui da capital São Luís, começou por volta das 3 horas da manhã. A população da cidade ainda tentou conter as chamas, mas sem sucesso. O Corpo de Bombeiros foi acionado, mas também não conseguiu chegar a tempo de controlar as chamas. E ainda neste domingo, um incêndio atingiu o Museu Nacional na Zona Norte do Rio de Janeiro e destruiu parte da história do país. O fogo foi controlado na madrugada desta segunda-feira e, de acordo com o Corpo de Bombeiros, praticamente tudo foi destruído. E, em nota, a coordenadoria do curso de História da Universidade Federal do Maranhão lamentou o trágico acidente que envolveu o Museu Nacional e a perda inestimável do acervo, construído há mais de 200 anos. E também disse que o Brasil ficou absolutamente mais pobre. Elinalva Cardoso, de volta ao estúdio. Valeu, Elinalva. Lamentável, uma tragédia terrível e com certeza um dos maiores danos aí à ciência do mundo. Claro, um crime terrível que foi por culpa da manutenção do governo federal e principalmente também pelo governo do estado do Rio de Janeiro. Um crime hediondo, devia prender os dois, tanto o presidente da República atual quanto, né, o governador do Rio de Janeiro. E o prefeito também. A Secretaria de Estado da Educação, SEDUC, informa que o farol estava desativado, aguardando a reforma geral, que seria realizada assim que fosse concluída a obra de reforma do Centro de Ensino Isaura Amorim, prevista para o fim deste mês. A SEDUC ressalta que tomará todas as providências necessárias para a reconstrução do farol, ainda que, sobre esta ocorrência, aí, o Corpo de Bombeiros Militar do Maranhão esclarece que não houve registro de chamadas de socorro nas unidades de Açailândia e Imperatriz, que estão mais próximas. Por fim, informa que realizará uma perícia para determinar as causas do incêndio. Ó, e depois de denunciar água suja, conta cara, o povo do Parque Araçagi tá a pé da vida, tá por aqui com a BRK, meu irmão. A velha e boa Debreche. Esse país é pra frente quando? Coloca aí. Mais uma vez, as obras da empresa BRK Ambiental são motivos de reivindicação. Moradores do Parque Araçagi pararam as atividades da empresa na Rua do Vinho, pedindo uma reunião com a concessionária de água da região. É que nós queremos uma reunião com o prefeito, a empresa BRK, para explicar o projeto para a nossa comunidade. A comunidade está revoltada porque já aconteceu outros projetos na nossa comunidade aqui que foi deixado pela metade. Segundo os moradores, as escavações estão sendo feitas onde já existem tubulações funcionando. Com isso, outros lugares ficam prejudicados.
E nós, no Parque Araçagi não tem água de maneira alguma, só tem alguns poços particular. Mas nós estamos querendo esse projeto é bom para a comunidade. O que nós queremos é uma explicação para a comunidade. O senhor José Ribamar mora há 18 anos no bairro e disse que sempre comprou água de empresa particular. Nós temos água particular, nos vizinhos pagamos particular, é 50, 70 reais que nós pagamos de água. A situação fica mais difícil devido a contas que chegam mesmo sem água nas torneiras. Essa moradora teve o nome sujo após não pagar uma dívida de 700 reais com a empresa. Na minha casa não tem água desta empresa. É isso que é minha reclamação. De onde é que eu vou tirar 700 reais para pagar uma coisa que eu não comi, não bebi? Esculhambação, sabe que é sujo? É esse jogo que estão fazendo com a população. Eu quero saber quem foi e como foi amarrado esse contrato no começo. Porque tem dúvidas, tem questionamentos na Justiça, no Ministério Público, com relação ao BRK, quando veio para Ribamar e para Passo do Lumiar. Como esse contrato foi feito e por que que os gestores da época aceitaram e viram vantagem nisso? Porque o povo está só levando. A BRK Ambiental informa que as obras planejadas pela concessionária visam aprimorar de forma definitiva o abastecimento do Parque Araçagi e Alonso Costa, que há décadas é feito de forma precária para a maioria dos moradores. Concessionária cessou suas obras amanhã desta terça-feira, segunda-feira, perdão, 3 de setembro, devido a uma manifestação de moradores e, com isso, o fornecimento de água continuará prejudicado. A BRK se coloca à disposição dos representantes destas comunidades para o entendimento do projeto e continuação das obras de melhoria do abastecimento nos dois bairros. E atenção, você que está me assistindo, eu tenho uma dica para você. Com o Maracapi de dar independência, sua vida vai mudar. Domingo são 24 prêmios em dinheiro e só no quarto prêmio são 110 mil reais. É neste domingo, tem 5 mil no primeiro prêmio, 10 mil no segundo, 15 mil no terceiro e 110 mil reais no quarto prêmio. São 110 mil reais para você fazer o que você quiser. Meu Deus, é muito dinheiro, é mais do que loteria. Na rodada da sorte, são 20 prêmios de mil reais. 20 chances de ganhar mil reais. Adquira logo o seu certificado e ajude o Hospital do Câncer Aldenor Abelo, concorrendo com dupla chance em todos os prêmios. Maracapi, realizando sonhos e salvando vidas. Ó, a Síria tá perdendo, é feio pra Santa Bárbara. Ó o desmantelo aí, coloca no VDR. A poeira no ar anuncia as condições da via. Esse movimento todo é na Avenida São Jerônimo, no Cruzeiro da Santa Bárbara, próximo a Expoema. A via dá acesso a vários bairros da região metropolitana, por isso, o tráfego de veículos é grande, mas nessas condições precárias. Isso aqui já está com não sei quantos anos, é só enrolando, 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 nunca fizeram nada. Enquanto isso, a placa da prefeitura está aqui jogada, segundo a população, há mais de 3 anos, e a via continua assim. Nesse sentido, vai para bairros de São Luís e, nesse outro aqui, bairros de São José de Ribamar. Embora não pareça, essa é uma via principal e quem passa por aqui sobra reclamações. É o caso desse morador. Cansado de enfrentar todo dia o mesmo problema, ele resolveu denunciar a situação mais uma vez. Vem de muito tempo já essa situação aqui. Eu já danifiquei o veículo, já fui assaltado aqui, né, nessa via aqui, quando eu dava de coletivo, né? E a gente vê que no bairro a gente precisa de uma atenção, né? A infraestrutura do bairro é fundamental para o bom desenvolvimento. Ele já perdeu as contas dos prejuízos que teve com o carro. E enquanto não vê nada sendo feito, o jeito é seguir viagem na expectativa que as coisas melhorem. Seguinte, gente, ó, tá registrado. A maior votação do seu prefeito Edvaldo Holanda Braga Júnior foi na zona rural de São Luís. Vê se ele dá visita aí, vê se ele ainda vai aí na Santa Bárbara. Mas a Semposp está informando que está trabalhando em diversos bairros da capital e que as obras estão avançando gradativamente por toda a cidade. A Semosp esclarece que, num primeiro momento, as obras priorizam os principais corredores viários e as ruas por onde o transporte público circula nos bairros, mas que os serviços serão estendidos para as demais vias. A secretaria ressalta que diariamente também realiza serviços de manutenção corretiva para corrigir, né, deformações e fissuras nas vias. Cara, esse português é horrível, eu vou só mudar, porque isso aqui é só, além de ser uma mentira muito grande, além de ser uma coisa que não condiz, porque a gente não está vendo isso aí que eles estão fazendo, contenção de calçadas, obstrução de poeira, eu não estou vendo nada disso. Além de ser mentira, está tudo errado em português, então manda de novo corrigido, que aí eu leio aqui sem problema nenhum para responder para a população, tá certo? Mas vamos falar de agora, minha casa, minha dívida. Quem está com pendência e não passou no cadastro, quis entrar na miguelagem, agora tem uma segunda chance, viu? Elinalva Cardoso.
De acordo com a Secretaria Municipal de Urbanismo e Habitação, foram aproximadamente 326 mil inscrições e mais de 60 mil delas foram indeferidas, ou seja, não foram aceitas pelo cadastro do programa Minha Casa Minha Vida por algum motivo. E as pessoas que tiveram o processo indeferido, lotaram aqui a central de atendimento que fica no bairro São Francisco, formaram filas quilométricas e o atendimento foi bastante movimentado agora neste início de manhã. E de acordo com a assessoria de habitação do município, muita gente confundiu até com uma espécie de sorteio. Nós tivemos mais de 326 mil inscrições. Dessas 326 mil inscrições, 60 mil inscrições foram indeferidas. Por quais razões? Renda superior a R$ 1.800, município divergente de município São Luís, ou seja, muitas pessoas de municípios vizinhos, e também algumas pessoas que se inscreveram menores de 18 anos. De hoje até segunda-feira da semana que vem, de 3 a 6 de setembro, e na data do dia 10 de setembro, nós vamos estar recebendo o recurso das pessoas que tiveram seus nomes indeferidos. Elinalva Cardoso, de volta ao estúdio. Aí você me disse, o país desse tem jeito? Que o pilantra bota o meninozinho para ser cadastrado na Minha Casa Minha Vida. Tem jeito esse Brasil? Mas deixa eu contar um segredo para você. A parte boa desse país, a indústria que faz isso aqui crescer. E lógico, que traz qualidade para você. Tô falando dos produtos Aeli, os melhores do Brasil. É alimentação para sua família e, lógico, nutrição para quem você ama, para quem você gosta. Porque nas Aeli é assim, com amor que se faz. A Aeli agora tá preparando uma campanha de Natal sensacional, maravilhosa, para, né, trazer um Natal delícia para você. Esse aqui é o Aelinho de Bacon, o melhor do Brasil, o melhor do mundo, ó. Esse aqui tem um nível de sódio correto e o preço você não vai acreditar. Vai lá na conveniência, vai no supermercado, compra pipocas Aeli, compra poporks, a água Zago, também o arroz, que é tradicional, também o feijão e, lógico, o macarrão, que é muito bom, é o Arabella, o melhor desse país, tá bom? Ó, na Aeli é com amor que se faz e o VDR assina embaixo. A gente sempre aqui com esses produtos maravilhosos, tá? Beijo, minha amiga Carol Valdez, que tá voltando agora de Maringá, no Paraná, com as atividades aí da Aeli, essa indústria exemplar do país. Ó, mas segura que daqui a pouco tem cobertura exclusiva da parada LGBTQ. Incrível! Você vai aguardar só um minutinho.